Alô, galera jovem da comunidade, fique esperto, porque está rolando uma oportunidade única. É o projeto Primeiro Emprego, uma parceria do governo federal com empresas privadas. E você que é jovem e está buscando aí uma oportunidade de se colocar no mercado de trabalho, procurando um emprego básico, essa é sua chance, tá? Não perca, porque dignidade e respeito se conquista com o trabalho, é verdade. Achei que ele poderia seguir no caminho, mas nem procurando um caminho. Ele estava no caminho que eu queria para ele. Por quê? Uma oportunidade de ouro que com certeza vai mudar a sua vida. Então, se você estava muito tempo procurando emprego, agora você achou. Está acreditando não? Então faz o que eu digo. Procura as empresas credenciadas e garanta já a sua vaga. Eu trabalho todo dia para poder dormir com você. Ele não entendia porque para ele haviam poucos caminhos. Oi, vó. Olha o emprego que eu encontrei para você. Ô, vó. Não gostou, Wagner? Não, vó. É que não era bem isso que eu queria fazer. Ah, então o que é que você quer? Ah, não sei, vó. Só sei que isso eu não quero. Não somos apenas nós que comandamos a nossa vida. Vó. Oi. Dá um trocado aí pra eu comprar uma pipa. Meu filho, eu não tenho dinheiro. O trocado que eu tenho é pra comprar o pão de amanhã. Só um trocado, vó. Ah, Wagner, por isso que eu falo, que você tem que arrumar um trabalho. Poxa, vó. Quando uma vida cruza com a outra, o caminho é seu ou dela. Tome.
Mas você já sabe que amanhã não tem pão no café. Quando uma vida cruza com a outra, o caminho é de quem tem a primeira ação. Vó. Oi. Eu acho que posso gostar disso, vó. Tchau. Tchau. Olha, quero que você entregue isso aqui pra mim. Nesse endereço aqui. Tá bom? Obrigado. Mentira é como uma caixa preta. E dentro é como um labirinto. Pode ajudar? Bom dia. Eduardo, lê isso. Bom dia. Por causa de um celular. Você, teu nome tá aqui. Eu sei que meu nome tá aí. E eles ainda repetem o meu nome aqui embaixo. Totalmente desnecessário isso. Rosana, isso vai dar merda. Senhora?
Senhora? Pra quem é essa caixa? Desculpa, minha senhora, mas eu não posso aceitar esta caixa. O que está acontecendo aqui? Tudo bem? Ô, Rosana, você esqueceu lá no jornal. Quando a verdade e a mentira se encontram, chamamos de engano. Eu acabei de ser roubada. Calma. Levaram meu celular. Como assim? Quem foi o elevador? Quem? Aquele moleque ali, ó. Calma, você vai encontrar roupas cortadas lá do Ceará. Não é pouca coisa não, é coisa boa, é coisa de luz, coisa fina. Um show para você, inclusive para os homens masculinos. É tão difícil entender a verdade. O que parece ser difícil de compreender é uma verdade que às vezes não quer ser entendida.